Fala galera, beleza? Aqui tá falando é o Carlos, hoje galera, trazendo mais um videozão insano aqui pro canal, mano. E hoje, como vocês viram aí, vou jogar X1 no mobile contra um cara que tá usando macro, mano. Usando macro, então rapaziada, já vai deixando seu likezão, se inscreve aí, comenta quem que você acha que vai ganhar. Eu no mobile ou um cara no emulador com o macro. Rapaziada, nós tá quase chegando a 100 mil inscritos. Não gosto de pedir, mano, mas se puder se inscrever aí, vai ajudar demais. Seguir no Instagram, tamo junto e é nóis, tá na descrição. Então a Garena precisa urgentemente separar o emulador de mobile. Precisa, porque é injusto. Opa, e aí? Rapaziada, já vai começar a partida aqui, ó. Tô dando os cortezinhos pra não enrolar muito, que eu sei que vocês já quer ver como é que vai ser, mano. O cara de macro já tá na minha frente aí, mano. Ele tá com a conta nova, porque o cara não vai entrar na conta principal, né, com macro, né? O cara não vai se revelar assim, mano. E rapaziada, vocês vão ver, rapaz, tem uma vantagem absurda, mano, você usar o macro, mano. Você clica em uma letra, o boneco faz 20 bilhões de movimento. E essa era a minha primeira partida do mobile, rapaz, estava muito difícil ali. Porque eu tinha acabado de sair do emulador, tava treinando emulador. Vim pro mobile pra gravar o vídeo, rapaz. A primeira partida sempre a gente já apanha um pouco pro Wood. Eita, mano. Ai, comecei levando uma lapada na cara, mano. O que, que vocês acham aí? Você acha que eu vou ganhar no mobile ou o cara no emulador de macro, mano? É muito difícil você estar ganhando de um cara. Só de você estar no mobile e o cara no emulador com ou sem macro já é difícil. Sem macro já é difícil. Imagina com. Rapaz. Olha lá, mano. O cara. Ele sabe que ele tá cheatado, mano. O cara vem que nem um. Que nem um trigão, mano. Vem que nem um leão. Aí é pica. Ó, você vê, mano, a velocidade que o cara vira no emulador. Rapaziada, pra quem não sabe, eu jogo no emulador e no mobile, mano. Então, eu já sei as vantagens que o emulador tem e tudo. É, se vocês quiserem até eu faço um vídeo explicando tudo mais e tal. Olha, mano, o cara já matou de novo, mano. Até faço um vídeo explicando tudo mais e tal. É sobre o emulador mesmo. Ó, já estamos na outra aqui. Eita, o cara saiu de trás da caixa. Olha isso, mano. A vantagem é absurda. E, rapaziada, eu vou jogando contra ele. Vou jogando. Até uma hora eu acostumar, mano. Com a velocidade, mano. Por isso que é bom você mobile chamar um amigo seu emulador pra treinar, mano. O cara, nas primeiras, ele vai te amassar. Amassadão, mano. Mas é por causa dos emuladores que tem no jogo. Nossa, mano. Por causa dos emuladores que tem no jogo que as pessoas evoluem tanto, tá ligado? Melhora bastante, tomei 5-0, mano. 5-0. Imagina, tropa. Nem cliquei, mano. Agora vamos na outra aqui. Rapaziada, não vou falar nada, mano. E eu tenho um canal de live, mano. Eu faço live no canal Carlos FF só no emulador, porque eu não tenho placa de captura, não tenho os negócios tudo certo aqui ainda. E ó, agora sim, mano. Agora bora ver. Agora eu quero ver, mano. O cara já vira muito rápido, cara. Vamos tentar dar uma recuada, amassar ele aqui, mano. Só que é muito difícil, mano. Tipo assim, não que eu tô falando que é impossível um mobile matar um emulador. Claro que não, mano. Mas é mais difícil do que matar mobile contra mobile. Quando tá no emulador, a vantagem é absurda, mano. Na moral mesmo. O cara tá ali. A gente fica até com medo de botar a cara, mano. Sabe que o cara tá cheatado. Ainda não vou falar nada, mano. Ah, e eu já peguei a tática dele mais ou menos, mano. Na média distância, é quase impossível ganhar dele aqui, mano. Agora se eu tiver de longe, bem de longe, ou muito colado no corpo dele, aí sim eu acho que eu consigo tá matando ele full peitão, mano. Eu vou jogar essa daqui, mano. Na outra eu não tinha noção, tipo assim, do que o macro podia fazer, né, mano. O que o macro podia tá arregaçando. Nessa daqui eu vou jogar full peitão mesmo pra ganhar, mano. Vou jogar essa aqui pra ganhar, não tô nem aí não, mano. Jogar focadão, nem que eu mato com o tiro no peito que fiquei puto, mano. Perder de 5-0, você tá maluco. 5-0 não existe não, mano. Ó. Vou pôr um lado e pro outro, mas mesmo assim parece que não adianta, mano. Ó, um tiro de 90. Você vê tanto que o cara é confiante, mano. O gelo dele parece também sai instantâneo, mano. Tá maluco. Ó. Nossa, dei mais uma lapadinha aqui. É, que adianta, mano? O cara chegou perto, já era. Ó, 8 de vida. Rapaz. Rapaziada, você acha que esse cara merece um banzinho? Deixa o like, comenta aí. Se você acha que não,
que é engraçado, comenta aí também, mano. Olha, mano, não tem como. O cara é muito rápido, doido. Mas aqui eu vou tentar dar uma... Aí, mano, colado ao corpo, ele não consegue dar o capa de primeiro, mano. Muito colado ao corpo. Não sei se é bugado ou tem algum erro, né? Mas agora já tocou essa outra musiquinha aqui, vocês já sabem, né? Tocou a outra musiquinha. Vocês sabem que vem imitar, gente. Matei um aqui, mas calma aí. Um a um, viu? Primeira vez que eu matei ele. Primeira vez que eu matei o cara de macro no mobile, hein? Não, o cara tava de macro no emulador, mas eu tava no emulador. Eu tava no mobile. Até me confundi aqui, mas calma aí, você está ouvindo esse toquezinho. É que vem mitagem, mano, é que vem mitagem. Não vou trollar não, vai vir mitagem mesmo. Que é isso, cara, já desceu. Ó a velocidade, mano, não tem como, cara. Dou uma balinha pro peitão mesmo, tô nem aí. Só pra matar. Já gelei. Vamos subir, mano, deixa esse cara ir lá não. Nossa, ficou. Foi top escapa, mano, tá maluco. Já baixei ele aqui de novo. 2-1, mas não se contente não, mano. Tá 2-1, mas... Rapaziada, perdi de 5-0. Agora eu quero ver se eu não vou dar um... Pelo menos uma roxinha, mano. Porque... É osso, viu? Se vocês quiserem que eu trago outro vídeo tipo esse. Contra squad solo versus solo aí. Vocês comentam contra quem que vocês querem que eu venha. Ó. Essa daqui eu já tô mais ligeiro um pouco, mano. Já tô mais ligeiro do que antes. Mano, você vê a velocidade do bicho. Ah, e o macro, vou colocar nos comentários aí, mano, que eu vou perguntar ele aqui. Qual o macro? Acho que ele usa um bocado, ó, deu um capa. Deve usar macro de capa, é o gato falou no vídeo dele lá que existe macro de capa, nem sabia que existia. Tipo assim, da mira não passar da cabeça, tem macro de gelo, de você... Macro é basicamente, mano, fazer os trem rapidão sozinho, mano. O cara aqui, eu tenho que levar esse cara, mano, caraca, mano. Tá muito miado, eu queria rushar nele aqui, ó. Ah, não, tá mais miado ainda, que é isso? Agora eu preciso... Mano, eu tenho que amassar esse cara, velho. Faço o gelo aqui pra ele não poder rilar, ele saiu por lá. Ah, não, vou ter que amassar, que é isso? Calma aí. Nossa, ele me deu uma bala. Como que você faz, mano? Caraca, mano, tomei um capão, cara. 2-2, que é isso, mano? Quem confia, digita um. Ah, não tô em live, esqueci. Rapaziada, tô voltando com tudo no canal, mano. Vou tentar trazer o máximo de vídeo pra vocês aí. Vídeo explicando dicas no mobile também pra você tá rápido. Gelo agachando rápido. Já tô com várias ideias. Ah, mano, mosquei. Pulei do carro, mosquei. 3-2, o cara virou, mano. Ah não, mano. Vamos empatar esse negócio aí, hein. Ah, essa hora que eu fui esperto. Tô narrando depois, viu, galera. Vi ele passando ali, eu não sei se ele tinha me visto, mano. Vim agachadinho, não sou bobo. Ele deve... Mano, ah... É porque eu cortei, mano, mas eu tinha feito esse gelo roxo... Ai! Eu tinha feito esse gelo roxo antes. Mano, eu até parei de narrar aqui, mano. Fogos de artifício, nunca vi, mano. Caraca! Tinha feito aquele gelo roxo antes, eu ia falar, mano. Nunca solto fogo de artifício aqui perto de casa. Soltou hoje. O cara já tá vindo aqui, mano. Agora é só ser esperto, mano. 3-3 aqui, nós não pode ramelar não, hein? Pode ramelar não, você já sabe o que vai acontecer. Já deu um tiro aqui, gela. Ah não, mano, o cara já me deu 2 capas de P40, mano. Tô sem capa, se o cara rushar, ó. Já deu um tirão nele aqui, ó. Nossa, 2 tirão, mano, tiro contando 7. O cara tá de colete 3, ó. Rapaziada, vou ter que dar um rushadão nesse cara. Só que eu tava meio com medo, né, mano. Vou mentir não, mano, minha mão tava suando um pouco. Mano, tinha que amassar esse cara, vídeozão pra vocês aí, mostrar a realidade. Porque, cara, não existe, mano. Macro é muito roubado mesmo, mano. Não sei se o cara tá usando macro de capa, o que que é. Mas... Ó, oh, tá vindo aqui. Nossa, mano, perdi a oportunidade de dar 150 no peito dele, cara. Ah, mano, é isso. É isso, mano. Se você não dá o capa, você toma, mano. Essa é a realidade de você jogar contra o macro, mano. É, mano, se eu não matar nessa aqui, você já sabe, né? Então... Bora que bora, não posso dar mole, mano. Vou até me esconder um pouco aqui. Essa eu tenho que me concentrar, mano. Se eu não me concentrar aqui, vai ser difícil de ganhar dele, mano. Vou até dar uma camperadona nesse ano aqui, ver se ele não tá vindo de algum lugar ou... Mano, tem que concentrar aqui. Ó, oh, tá ali! Perdi a chance de matar ele com um tiro só, que essa deserte, ela é perigosa, viu, mano? Pra qualquer pessoa que vai usar, a deserte é muito perigosa, mano. Ai, o cara já tá aqui, não posso dar mole, cara. Olha o tanto de gelo que o cara faz, mano. 2 tirão no peito, ah, minha vida. Rapaziada, eu não queria fazer isso, mas eu tenho que me trancar aqui, hein. Eu acho que... É, mano, é paia, tem que se trancar. Oxe, o cara ressurgiu da terra? É macro ou é hack, mano?
sei, mano, se o cara resistiu. Volta o vídeo aí e comenta, mano. Oxi. É, se eu não matar agora, não vai ser nunca. Cadê você? 4. Se ele fizer mais um, ele ganha. E você já sabe, né? Cadê, mano? O cara pegou a W. Puxou no peito. O que, que é isso, mano? Agora é só... Morri! Ah, mano. Mas então, galera, é esse o vídeo. Essa é a realidade de você jogar contra o Macrozinho, mano. E eu tava jogando com ele outras partidas mais pra frente, mano. Eu fui começando a pegar o jeito, mano. Pra vocês verem aí, ó. Consegui dar umas matadas, mitadas. Como você quiser chamar, ó. Foi começando a acostumar com a velocidade dele. E faz isso, mano. Treina com seu amigo emulador aí. Para de jogar ele, treina com ele. Às vezes dá bom, mano. Você vai ficando rapidão. Ó. E se você assistiu até aqui, mano, comenta assim, ó. Macro. Macrudo 007.